Um homem foi espancado até a morte por ciúmes em São Paulo. Os nossos repórteres foram atrás do caso. Com Lucilane, ficaram só as boas lembranças do irmão. Ele sempre cuidou de mim, dos meus filhos, e eu tenho que fazer isso por ele. Eu sempre falei, assim como ele cuidou de mim, eu vou ser forte até o último. Hoje não foi fácil, não foi fácil. No velório, amigos e familiares se despediram do entregador Francisco Fortuna, de 43 anos. Ele ficou 21 dias internado na unidade de emergência do Hospital das Clínicas. Horas antes da morte, o quadro de saúde de Francisco tinha piorado e a família já pressentia que ele não iria resistir. Ele precisou fazer uma cirurgia às pressas. Francisco voltava para casa depois de mais um dia de trabalho comum, exceto pelo fato de que naquela data tinha sido seguido pelo ex-companheiro da mulher com quem se relacionava há quase 2 meses. Ainda de costas, o entregador foi atacado pelo homem. Nas imagens das câmeras de segurança, é possível ver o momento em que Francisco chega de motocicleta. Enquanto tenta abrir o portão, é surpreendido pelo agressor. O homem se aproxima e, segundos depois, começa a bater no entregador. Ele usa o capacete para golpear a vítima, dá chutes e socos, mesmo depois de Francisco cair no chão. O autor do crime é esse homem, o motoboy Daniel Valeriano de Brito, de 39 anos. A principal suspeita é de que uma crise de ciúmes tenha motivado as agressões, como contou a namorada da vítima, que preferiu não se identificar. Ele entrou em contato comigo em setembro, no dia 19 de setembro. Queria voltar, queria reatar, ele queria... Colocou até uma mensagem que era até ameaçadora, com uma figurinha enforcando, mas eu me relevei, né? Mas sempre falei, você fez sua escolha, você falou que a vida é feita de escolha e você decidiu viver a sua. Então, ele decidiu viver a vida dele e eu viver a minha. Daniel tem um histórico longo de episódios violentos. Tem várias condenações por crime doloso contra a vida tentado, né? Pelo que a gente vê, é uma pessoa de um caráter agressivo. Segundo o delegado, equipes fizeram buscas nos endereços relacionados ao agressor, mas nenhuma pista foi encontrada. Todos os locais que eram sabidos pela polícia ou declarados pelos familiares já foram checados e ele não foi localizado. Então, a partir do momento que sai o mandado de prisão, a polícia não localiza ele, ele é considerado uma pessoa procurada, foragida da justiça.